Muito muita superação. Assim, sonhos juntos desde <laughs> o início, de namorados, de empreendedores, e que a gente sempre acreditou no nosso negócio. E foi uma, de uma forma bem natural, né, amor? Que Lebfe começou quase 30 anos atrás. É. A gente está muito feliz também, honrado de estar aqui com você né, nesse podcast, contando um pouquinho da nossa vida, né? Como tudo começou no Lebfe. É verdade. Quem não... vai começar contando? Eu vou começar porque começou comigo. É, mas... Eu brinco que a gente já namorava, uhum. mas eu comecei. E aí, quando ele viu que estava certo, ele chamou. Vamos juntos. E aí, fomos sócios estamos até hoje, né amor? É, e, e por que que pareça, a Giovana é formada em Direito Sim. e eu sou formado em Administração. Sim. Fiz Engenharia uma, uma época, mas é, não me, me identifiquei. Uhum. E... E a Giovana nasceu dentro das panelas, na verdade. O Conta pai dela é italiano, é, né? Ele já contou o que eu queria contar. Ó. É. Não, na realidade, meu pai é italiano. Eu tenho muito orgulho, porque tudo que eu sei, ele que me ensinou junto com a minha mãe. Mas meu pai, né? Aquele é italiano não bravo, E sempre trabalhou com cozinha, com restaurante. Então, desde criança... pizzaria, pizzaria restaurante, É, restaurantes a... italianos... E desde pequena eu falo que eu nasci nas panelas, né? Porque eu acho que é isso. Eu amo cozinhar. E eu acho que tá no sangue. Eu aprendi com ele. E eu tenho orgulho disso muito grande. Queria muito que ele não estar mais aqui. Queria muito que ele estivesse, mas eu sei que ele está olhando tá vendo, e está muito tá. orgulhoso de tudo que ele com me ensinou. Certeza. E, como André falou, né? Eu sou formada em Direito, mas eu acho que eu sempre tive esse pezinho, né? para festa, para evento. É um dom, né? Dom, é, um, é um dom, exatamente. Um dom, tama. E assim, eu amo realmente cozinhar. E as, as pessoas hoje me perguntam, algumas perguntam, mas você sabe fazer uma coisa? Claro, né? Como é que você tá à frente? de uma coisa que você mexe com gastronomia, com comida e você não conhecer, né? não ter paladar, não saber. Meu Deus, o estado oficial André Rosa, porque ele é difícil, exigente, muito não. exigente. E, e realmente, ó, a Giovana sabe fazer... Sabe a pessoa que sabe fazer tudo? Sei. É a Giovana. É ela. E aí eu vim oh, com Deus. esse ar de, de, de empreendedor. É. Para gente, essa, essa aqui é uma... Fortaleza, é uma preciosidade. Gente, isso nós vamos bombar é. no segmento gastronômico. Isso aí foi um, é uma longa história que a gente é, vai começar legal, a contar para vocês, que é bem bacana. Tudo começou. <laughs> bom, eu tinha na minha casa, né? Eu, Meu irmão casou, não teve, não teve festa. E aí ele falou assim: ah, você vai fazer um jantar para mim. Eu falei: tá bom, eu vou fazer um jantar para vocês. Um jantar de padrinhos, são os mais. né? E fiz um jantar lindo, maravilhoso, com todo o amor do mundo. Então, fiz um jantar maravilhoso. E as pessoas que vinham falavam assim: nossa, que buffet que foi contratado. Qual buffet? Nessa época a gente nem sonhava em pensar. Vocês já estavam namorando? Já namorando. namorando. Uhum. Início de namoro? Início de namoro. Uhum. E aí foi super elogiado. Mas ela que cozinhava, mas eu ajudava também. Ajudava claro. um ah, fazendo, tudo, a fazer. Gente... Não. E Fazia aí junto. depois a gente fez a festa aniversário de um primo. Pediu: é. já, você gosta tanto, posso faz uma festa pra mim aí eu fiz aquela ilha hoje fala ilha mas vamos falar no português naquela época era mesa de frios Sim, era é. uma mesa cheia de cascata de frutas várias tábuas eu demorava 40 minutos pra fazer uma tábua cheia de florzinha e André ajudando André ajudando Ajudava tudo, aí pegava os passarinhos tudo. de chuchu gente isso não é da tinha época você que, assim. que ver tinha <laughs> assim espetadinho é, e eu tinha um assim, orgulho disso anos, hoje é. a gente olha nossa mas essa é a é nossa história, caminhada né? claro. é a nossa história então começou fazendo isso depois a gente começou fazendo Uns cafés da manhã, que hoje são coffee breaks para a CST antiga, CST para 20 pessoas acordar às 3 horas da manhã. Não, mas antes disso, é que vou pegar o gancho. Eu, eu era é, servidor público, trabalhava no Poder Judiciário. No tribunal. No tribunal. E o que, que acontecia é, era realmente é, todo todo aniversário de setor, uma pessoa foi um aniversário, aí comprava, fazia uma vaquinha. E a gente contribuía com um pouquinho de dinheiro e comprava tudo na, na padaria de baixo do fórum, onde a gente, lá no centro da cidade. Uhum. E aí isso acontecia durante várias vezes. E chegou determinado momento que eu me mexi de coragem, falei para o meu chefe, eu falei: chefe, olha só, a minha namorada, ela Faz tanta coisa gostosa, faz tanta coisa deliciosa. Muito melhor. Que é muito ah. melhor do eu que, que essa padaria, padaria que é legal. Sim. Mas você poderia me dar uma oportunidade de a gente fazer o próximo aniversário? E aí, normalmente era seis, sete, oito pessoas do andar. E aí, me dá essa oportunidade, eu vou elaborar o cardápio, vou sentar com ela, a gente vai ter certeza que ela vai topar. E ainda prometo que vai ser mais barato do que a gente compra lá na padaria. E com certeza nem, mais gostoso. não sabia nem quanto assim. ia custar. Mas que ia ser mais barato ah. e ia ser melhor. já tinha certeza que seria. Sim. Não, não, André. Pode fazer. Pode fazer. Sua namorada sabe fazer. Sabe, sabe. Ela é top eu nem conhecia o Giovanna ainda. Uhum. Aí eu liguei para ela e falei: amor, vamos fazer uma festa? Uhum. Ela falou: vamos fazer festa? Vamos fazer a festa. É aqui do setor, e sempre é da padaria. Vamos, a gente faz o cardápio, a gente vê a, a, a entrada, vê os salgadinhos, vê a tábua de frio, vê a sobremesa, e vamos fazer um negócio para bombar, hein? Eu acho que vai arrebentar, Aí ela topou na hora, falou: vamos, mãe, mãe, mas você é doido, você não <laughs> falou comigo, não, mas já falei que vai dar certo e vamos fazer. Aí é, fiz salgados, é. fiz. Tábele de frisa, tinha uma torta de morango que ela vendia. Sim, é um absurdo tota essa morango, torta que, era que eu criei. Você que adora o morango também sabe. Faz oh, uma sobremesa, eu quero provar essa deixa, torta essa mesa tama, mas ó, <laughs> essa torta de morango minha, né? Nossa, como eu vendi ela, muito. E a gente fazia. Não, e né? o legal é que tinha diferencial, porque ela fazia é. tudo. Aí eu colocava no meu carro, aí eu ia para trabalhar, aí levava a toalha, levava tudo, arrumava a mesa, deixava tudo certinho. Mas éramos decoradores, fazíamos tudo, tudo. Deixava tudo. tudo no ponto. Aí quando chegava o pessoal, ó, oh, aquilo ali, ó. Oh. Tama foi um sucesso. Eu faço ideia, foi um sucesso né? e questão de pouquíssimo tempo. Uhum. A gente tava fazendo Aniversário do, do, do andar, que era o oitavo andar, é. depois o sexto andar descobriu também, ah, você faz, também faço. É todo Se, os sexto cartórios, andar, as andar, pessoas, né? o prédio inteiro queria que a gente fizesse os aniversários. Entendi. Foi, foi, assim, foi assim que começou. Assim. Assim mesmo a, a empresa. E a aí, empresa. aí, e eu trabalhava na parte da tarde, e aí aparecia o, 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 o aniversariante, você me passa o orçamento, ai meu Deus, tô medo. Aí pego... <laughs> Fiz, fazia orçamento escondido aqui para chefe no verbo, deixa eu fazer orçamento aqui no computador e passava o orçamento, passava o preço. E, olha, foi muito legal. É, fica, é ficou muito quantos bacana. anos assim? É. Aí foi um da ano, ficou, né? Um dois anos. Que começou lá, no, assim, lá é, no, no andar. E olha que legal. Tudo festa em de sete. sete pessoas, 15, 20. Hum. Aí apareceu a nossa primeira festa Isso. vindo lá do setor do André. Uma colega dele trabalhava com ele formou e falou, André, eu quero fazer uma formatura com vocês. Você faz. Fazemos? Fazemos. Nunca tinha feito. Falei, Gente, faço, faço, claro. mas olha só, faço. sabe quantas pessoas? 700 pessoas. A primeira festa do Lebe fez. Meu então Deus. Pra sem funcionário, pessoas. sem garçom, sem, sem ninguém. E ela falou, você assim, faz? Faço. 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 Tem experiência? Tenho. <laughs> e Porra foram. <laughs> Vamos fazer. Vamos fazer. Mas Vamos enfim... Fazer a gente fez eu lembro se fosse hoje, a gente não tinha lugar ainda ah. né a gente fazia as festas externas que chamavam O catering e aí foi no clube então é, -brasileiro. brasileiro e olha uma coisa muito interessante a gente não tinha caminhão não tinha nada a gente o caminhão é, para levar as coisas e ó eu e André sozinho carregando engradado de cerveja Nas que era uma costas, escada era uma imensa carregava para colocar fogão, dois dias carregava a caixa térmica eu lembro gelo. até hoje a gente sentindo. carregando os engradados eu ajudando também é importante a gente contar esses é, detalhes. É, carreguei muito engraçado, por isso que eu tenho dor nas costas, eu acho. Aí contratava a frete, o cara do frete furava, é. aí atrasava, e a gente com o horário. Aí não tinha, assim, não tinha estrutura. Aí Mas... era tudo alugado, não tinha uma taça, não tinha um copo, uhum. não tinha uma bandinha, tinha nada, nada. E com quantos estar. anos vocês, come... vocês... Depois, quantos anos depois a guia... Vocês estruturaram uma pequena empresa. É, aí, nós, em 1995, foi onde realmente a gente abriu, né? Um espaço. Logo depois dessa festa do Ítalo? É, um espaço que é onde era minha casa, uhum. que foi o primeiro Lebife, que era na garagem lá de casa. É, na verdade, o que, que foi? A gente sentiu que, que a gente era sucesso, mas precisava de um espaço um para poder apresentar e fazer as pequenas festas que sejam. E. A gente não tinha não tinha terreno, não tinha nada. Não. E a Giovana morava em Jardim da Penha e tinha uma garagem legal, uma garagem grande. Uma casa. Da é, casa. Uma casa. Ela amor, mãe. pede para os seus pais ver se eles deixam para a gente fazer um salãozinho de festa aqui na garagem é. em Jardim da Penha. Deixaram e a gente começou a fazer aí, as começou. pequenas festas ali. Tinha uma piscina, a gente cobriu. Cobriu a piscina. Aí tinha aquele monte de coluna, um pé direito baixinho, casa antiga. E era o pé direito baixo, mas enfim. E, começamos e... É, e começou ali. Deu muito certo. E assim, era, muito, era interessante o que a André falou, porque a gente fez um casamento, e aí a noiva foi jogar o buquê, na hora que ela jogou, ela já bateu no teto. Porque de o teto tão não baixo tinha pé de era, direito. Era. Né? Tinha muito, é, muito baixinho. E assim, assim mas era um, comportava até 200 convidados, né? Bem espremido, bem apertado. Uhum. Agora, outra coisa muito interessante, uma particularidade. Porque eu fazia o buffet. André era o fotógrafo, André era o decorador junto iluminador, comigo, era o iluminador, nós que fazíamos tudo, copero, DJ, copeiro, tudo é. da festa. Tudo, gente, a gente começou trabalhando dessa maneira, né? E, assim, e, e assim aí foi crescendo. O Le Bifé, a primeira casa Lebife. Foi na garagem da, da casa dela. Na casa dela. Isso. E aí depois numa. É, é, um cerimonial mesmo. É, aí a gente começou a ser um pouquinho conhecida, as pessoas começaram a nos procurar e a gente viu que ali não tinha mais condição de a gente hum, trabalhar. A gente continuar fazendo os eventos externos, uhum. porque a procura também era grande, mas a gente viu né, a necessidade de ter uma casa maior. E aí foi quando surgiu é, o Lebife Master, né, Dé. De... É, que foi na, o primeiro, que primeiro época... 13 de dezembro de 2013, quando a gente inaugurou o Libfemaster. Não, 2003. 20, 2003. 2003, desculpa. 2003. 13 de dezembro de 2003. 20 anos, aí mais de 20 anos. Na verdade, Master. a gente vendeu o nosso apartamento, que a gente morava. Já, é. estavam casados. É, Já gente estava casados. Já estava tinha... casados. E, e juntamos um monte de, de economias para conseguir comprar o terreno. Certo. E aí, o que aconteceu? A gente pegou uma, uma, uma casa emprestada da família lá em Jacaraípe, a gente ficou em Jacaraípe, Moramos morando aqui. lá e começou a fazer festa lá em Jacaraípe, Jacaraípe também. também. Que a, gente ficou a casa nessa era muito transição grande, é. de, de, de terreno de não, não tinha onde fazer a festa. A gente começou a fazer umas festas em Jacaraípe também é. e terreno, base, compramos o terreno e aí agora como é que constrói? É. Aí talento é. dessa aqui que ó, vamos vender festa, vamos fazer, vamos projetar e vamos começar a fazer um monte de festa fechar, receber um pouco de dinheiro de entrada e tudo para ajudar. Não na e nossa assim obra. era super interessante porque assim a gente não tinha um espaço, não tinha casa e a gente não tinha tanto não, tava começando a ser conhecido. Como que a gente vai conseguir vender? A gente precisa de dinheiro para obra, para também fazer os eventos para fechar. Então a gente morava em Jacaraípe, não tinha como atender em Jacaraípe. Então a gente atendia no escritório. Que era a sala de estado dos meus sogros na Praia do Canto, que eles moravam no apartamento. Não, era um apartamento que a gente transformou a sala da, do é, apartamento da minha mãe é, como um escritório para a E aí comer. a gente mostrava, como é que a gente fechava as festas? Então, a gente mostrava a planta do Le Master Sim. e falava, ó, aqui. E aí as pessoas ficavam encantadas com a planta. Que a gente que E vocês lá na obra. Na obra. E a gente fazia aqueles Não, ia orçamentos, a obra, com desconto, dar mais dinheiro pra obra. Né? desconto é. top para a gente conseguir a vista, para pagar a obra, para a gente inaugurar. Nossa mas ó as pessoas acreditaram na gente entendiam da nossa proposta a gente é. veio com uma modernidade muito é. grande a gente revolucionou o mercado é. nessa época a gente, é, então a gente foi assim realmente e, é. inova, inovação pura modernidade era tudo que o mercado precisava e eles acreditaram na gente Isso. e a gente ó vamos fazer fechar a festa à vista a gente a gente sempre foi transparente que a gente não tinha recurso para chegar e deixar uma, uma obra daquele porte pronta rapidamente. Então a gente precisava de, de fechar e de dar desconto é. para poder tocar a obra. Sim, muita e, coragem. É, é muita. muita. E assim, muito interessante isso que o André falou, porque essa questão da inovação, quando o Lebife entrou no mercado, porque aqui as coisas eram muito boas, mas eram muito tradicional, como tudo, né? Uhum. Então, assim, os coquetéis bufês uhum. casamentos, eram coquetéis que você se uns salgados. E o jantar. Geralmente era assim. E nós entramos com essa novidade, nós lançamos os Finger Foods, que hoje todo mundo conhece, Sim. mas foi um lançamento do Bife, não existia. Eu falei, André, duas coisas que eu quero fazer diferente. Porque você vai num buffet, num cerimonial, você, você serve às quatro horas de festa, que geralmente eram quatro horas, antigamente eram só quatro horas de festa, e eram salgados a noite toda e o jantar. Falava, não, primeiro eu quero inovar com uma variedade. Geralmente, as pessoas servem oito tipos de salgado. A gente entrou com 40, 40 e poucos tipos de salgado. Entre eles, os finger foods, que são aquelas mini loucinhas Sim. que até hoje as pessoas conhecem. Isso foi uma inovação do Le Biffé, Então, entrou com o mercado e as pessoas não conheciam. Então, a gente foi inovando o cardápio, a gastronomia, o serviço. E foi um sucesso. E é o que rege até hoje a alta gastronomia. E é o de sucesso que a gente está falando aqui. Com né? certeza. Gente, então assim... É... De lá para cá, quantos prêmios? Vocês têm ideia? Gente, eu não sei números, mas uhum. desde que a gente abriu o Levi Master em 2003, Isso. a gente ganha praticamente todos os prêmios de nossa categoria. Sim. Tanto de, de buffet, tanto de cerimonial. de tudo assim ah, tudo de simples. vários veículos de várias vários segmentos é. de, de gastronomia e de, de realmente de entretenimento a gente, onde tem premiação a gente vem alcançando aí e isso é um incentivo a mais porque é o reconhecimento Sim. né a gente sabe que o cliente elogia é. e a premiação também é um incentivo a mais e a gente eu Giovana a gente respira o Lebefer, vinte horas, a vida inteira, quase 30 anos, Sim. e a gente não consegue desligar. Por exemplo, vamos supor que a gente está viajando e está num hotel, está numa cidade, tudo de repente a gente vê alguma coisa assim, gente, olha só que ideia legal, cara, a gente pode adaptar isso, pode botar é. outro negócio para incluir no um um cardápio, um prato, né? Assim, às vezes a, a gente não consegue chegar e, e ficar desligado, Sim. mas porque a gente é apaixonado é. na, Faz que na empresa é, é isso e está novo. O mais importante é no nosso caso, na nossa profissão, que a gente tem muito orgulho, muito orgulho de falar, é porque a gente tem uma equipe que sem eles nada também seria possível. São os nossos colaboradores, inclusive nós chamamos de família Lebife, porque como André falou, a gente trabalha 24 horas e a gente não tem tempo de ver a nossa família mesmo. Quantos anos e quantas vezes a gente não conseguiu ver os pais, os irmãos e a gente convive com os nossos colaboradores. Então, é uma família, é uma grande família Lebife. Aí eu brinco quando era criança que eu queria ter vários irmãos e primos, e nunca tive, porque a minha família é muito pequenininha. Hoje eu tenho uma família imensa, enorme. enorme. A gente tem muito amor por eles e eles gostam muito do que eles fazem. Às vezes as pessoas, dizem, não sei nem se você vai me perguntar, eu vou te adiantar. Que fala: qual é o segredo do sucesso de vocês, do, Le, do grupo Lebfe? E eu falo que é o amor. Porque eu ensinei a eles a fazer como eu sempre fiz e faço: fazer com amor. Então, quando você vê os meus, nossos colaboradores, eles amam o que eles fazem. Então, esse. Trabalham é o, com prazer, é, exatamente, né? Com no rosto, a gente isso, vê nas festas. Os próprios profissionais, né, da, da parte da copa, da cozinha, é, os garçons, porque eles são assim, sim, muito simpáticos, sabem vender, sabem mostrar o que é o serviço. E a gente tem muito orgulho disso. Né? Eu acho que e isso o é mais importante. impressionante é que chega determinadas épocas do ano em que junta uma festa na outra uma duas três quatro Sim. direto e as pessoas não, não têm tempo de ir para casa porque termina uma festa quatro horas da manhã seis horas tem que estar tá de pé para outra jornada arrumar então a, a, a família fica mais junta às vezes eles ficam dias tem alojamento e e, e, e dormem da empresa, e a gente já pega outra festa e tudo, então é, é, um, é um convívio diário uhum. e como se fosse uma verdadeira família mesmo. E essa, e essa é a família Levi é a família que a gente vive com eles. A nossa de família de sangue, como o Giovana falou, às, é. às vezes não dá tempo nem de ver uma mãe, às vezes tem 15 20 dias, 20 que não vê, porque a gente fica envolvido com tudo e a gente ama. Apesar de dormir muito pouco, a gente é. não sente cansaço porque é, é o combustível dessa realização e, da, e da, da satisfação do cliente pelo nosso trabalho é tão grande que a gente tudo isso acaba com cansaço porque é, tem casamento o, o grau de importância que o Levefet tem para as famílias porque é muito interessante a gente faz vocês estão realizando sonhos a gente faz Exatamente. 15 anos depois de um tempo a gente faz o, a formatura da pessoa e depois a gente faz o casamento Sim. e depois a faz a aniversário de casamento é. às vezes, aí a família inteira é que faz que essa festa com é. a, a gente. Acompanham a história, né? Exatamente. Vê quão importante é a gente faz é. parte da, da história de uma família. De uma família. E, e a gente sabe que lá no Le Buffet, todo mundo conhece o camarão Le Buffet, <laughs> né? Aquele camarão enorme. O mais esperado. É. Gente, quando começou? Assim, quem é teve essa ideia do camarão? O chefe. Gente, não, ó, o a, questão, a questão da gastronomia, né? A gente tenta sempre no, inovar, modificar. E a gente, mas o camarão não pode tirar. Não, não mas não, o que acontece? De forma porque, nenhuma. assim, apesar da gente morar num lugar, né? De praia, de mar, que todo mundo está acostumado. Eu acho que as pessoas amam. E aí eu falei, amor, a gente tem que fazer alguma coisa que vai ser o carro-chefe do Lebfeim. Uhum. quando a gente criou esse camarão, a gente criou o um camarão que as pessoas brincam até hoje e é o tubarão, que a gente não ah, deixa nossa, cair o tamanho e a qualidade. É enorme! A maneira de parar também são segredos é... que só o Lebefei não pode contar aquela. É é não não, não conseguem não. chegar né não. mas vamos lá e assim as pessoas me falam nossa eles ficam esperando sim o, o camarão, camarão é hoje o padrão o critério do camarão é uma coisa assim absurda eu já devolvi dezenas dezenas de de entrega de camarão que foi não esse não é o padrão povo voltar entendi a gente a gente é. busca esse camarão em várias partes do país você pode, em alguma Tem época consegue até aqui na região. Que mas vem Camarão de Fortaleza, vem Camarão do Sul, vem Camarão, camarão da Bahia. Tem, às vezes, camarão daqui do estado, uhum. mas o critério é o mesmo. E se não tiver no padrão, é devolvido imediatamente. Isso assim, é um critério absurdo, que é a nossa característica do camarão de qualidade e o tamanho realmente <laughs> faz sucesso <laughs> nas festas, né? Gente, assim, pra gente é, pra contar um pouquinho, qual a festa assim, mais icônica que vocês já fizeram no, no, no Olha, Nós fizemos um evento para uma empresa, um corporativo, né, André? Que foram 500 convidados e o serviço todo empratado. Você tem uma ideia? A mesa era uma mesa única. Em formato da inicial do proprietário. Uhum. Você imagina 500 pessoas sentadas. Uhum. E aquele balé com os garçons. Ah, nossa cozinha, para esse evento, só a cozinha tinha 2 mil metros quadrados de cozinha. E tinha pessoas do mundo inteiro. inteiro. Vieram cheio. Foi qual um é? ano? Em... Mais ou menos quantos anos atrás? Ah, tem mais de 15, 15 anos, anos atrás. você vê quanto tempo tem. Então, tinham um shakes, é, tinha gente. De tinha, mundo. assim, pessoas personalidade. Quem escolheu, eles determinaram. Determinaram, sentaram com a gente. Uhum. Era um evento muito importante, um evento da empresa. E, assim, foram vários pratos servidos ao mesmo tempo. Então, é aquele balé assim. Quantos garçons nós tínhamos, né? Mais de 200, todo mundo saindo junto. Sim, foi, foi uma festa, sim, Mais muito sim. diferenciada. Uhum. Que ficou na história até hoje desse evento também. É. E a maior saia justa? Hum. Tem saia antes. justa. Ó, oh, a <laughs> gente já passou por tanta situação. Bom, tem, tem várias. Né? Tem uhum. uma do, do noivo que na hora, da, na hora da festa rasgou a calça. <risos> <risos> rasgou a calça e não podia entrar pra, pra festa. Como é que resolveu? É. A nossa Célia, nossa é. funcionária, que, que está com a gente até hoje, ela tem 20 anos. 23 anos, lá, anos em de empresa. Aliás, eu Eu é um falei, orgulho Célia, pelo eles, amor né? de Deus, o noivo rasgou a calça é. aqui que a gente faz. E ela é tipo uma mãezona assim é. da gente. Ela faz de tudo, inclusive costura. Então, Não. deixa comigo pegamos o, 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 o noivo uhum. levamos na, na suíte porque a gente teve uma época em que a gente não a gente não ficou sem ter onde morar é, ficou sem casa Peraí. por em virtude da construção Sim. do Legremar é. e a gente tinha uma suíte que a gente morava dentro do levi E a gente levou esse noivo na suíte. Uhum. Até hoje ele encontra com a gente e fala... Da história. E agradece quando percebe a gente. E agradece, ela foi e costurou a calça todinha. Que tinha costura, porque a roupa tudo justinha, justinha no arrasou tudo. E ela resolveu <laughs> isso e ele é. não esquece. E ele, eles se tornaram amigos da gente. É. E assim é uma, é uma lembrança bem engraçada. E é. que ele ficou feliz da vida e deu tudo certo e tem mais uma tem, tem, mais, tem ah, a do banheiro o contar tem, do banheiro né? olha gente vocês sabem que festa né dá de tudo na festa. dá de tudo e a festa é sem bebida né é. dependendo da festa então você já sabe como é que as pessoas saem alegres bem animadas né e a gente é, uma das coisas que eu lhe a gente tem orgulho da nossa casa toda da acústica eu, os toaletes são lindíssimos as pessoas vão tiram foto adoram aquele nosso toalete grandão né o banheiro e é, uma certa convidada foi no banheiro e né, fez, lavou as mãos e tal, foi embora para casa, só para vocês entenderem o banheiro. No dia seguinte, ela ligou para o buffet perguntando se tinha encontrado a bolsa dela, porque ela levou a bolsa achando que era, vamos dizer, a bolsa que ela estava e era a tampa do lixo. Tampa da lixeira, cara. Uma <laughs> tampa a lixeira redonda pra você ver como que ela saiu. Não, e a, ela a, falou, a, a, olha... A bolsa dela, com... uma bolsa prata, Gente, eu não... que ela levou pro banheiro. Aham. E ao invés de, de levar a bolsa pra casa, eu... ela pegou ela a tampa pegou da a lixeira tampa... e botou e debaixo. Botou debaixo. debaixo, debaixo a de Deixou, debaixo, embaixo, deixou, embaixo, deixou a bolsa. Bem. E não dá segurança. Gente, é, imagina se por acaso não encontraram uma... porque eu tô com uma tampa aqui de lixeira eu não sei o que aconteceu mas eu acho que era minha bolsa isso é mas... verídico, gente oh, tem muitas histórias e tem uma né? outra também, só para finalizar uhum. até mesmo pós pandemia o que, que tem acontecido é. muito, uma coisa muito comum na festa os solados ficam os na festa e descolam do, ou do homem do, do sapato ou das mulheres do, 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 do da a sandália, sandália. Do, porque com, em virtude de ficar todo parado sem fazer nada guardado dentro de casa uh -huh. ficaram muito os calçados e a, a galera tá indo para as festas e vai soltando a sola isso vai soltando o que tem acontecido depois constantemente muito, muito. eu já salvei dezenas <laughs> de casais Inclusive, que iriam nosso kit, iriam, né? iriam embora para casa porque a esposa ficou sem a sola porque a sola Chegou. soltou e ela ia ficar descalça. E na aí festa. você salvou, A gente tem um kit de cola kit de sapato que, que vai em todas frente, as festas. Inclusive na festa da semana passada Sa eu, André é. Rosa, colei a sandália <laughs> do amigo meu que soltou justamente com esse motivo. Eu tenho sim, três demais. tipos de cola é. es especiais pra calçados. <laughs> me especializei em colar. E eu mesmo que faço questão de fazer. Você não e vai deixar a de fazer. do é treinada pra colar é. os sapatos e sandálias. meu Deus, do céu, isso não é sete eu, é, é eu, é eu achei que você tava, tava emprestando um sapato seu. A gente vai entrar agora nesse, ah, nesse lado mais pessoal, ah. né? O André é um cara vaidoso, né? <laughs> é antenado quando o assunto é moda. Muito. Gente, verdade. quem tem o maior closet? Ele. Ele tem. Não, e a maior coleção e aí, de cole... sapatos. Ele. Quanto Acredite pouquinho? você quiser. Ela? Quantos pares de sapatos? Gente, eu tenho. Atualmente, eu acho que uns 230, 200. Eu contei um, não sei porquê. O <laughs> que, que a gente porque acabou fazendo. Aqui. Não, é. A gente acabou <laughs> fazendo uma, um desapego de várias coisas. Acabou que ah, é, claro. a gente doou um, claro. mais de 40. Uhum. E a gente chegou, hoje eu tenho acho que 230 e poucos pares. Mas eu, eu acho o seguinte. Cada Mas não um... são pares de sapatos convencionais, não. né? Exatamente. Não. E, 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 não. Temos ele que deixar ele, isso bem claro. Ele, ele... Bem diferenciado. Eu tenho a, a minha característica, eu não sou nada convencional e eu não gosto de de nada igual eu, eu quero ser o André Rosa mas eu sou dessa forma eu não quero assim nem aparecer não quero não eu sou desse jeito E eu Sim. acho que cada pessoa tem uma mania Sim. e eu valorizo a mania tem gente que tem mania de, de carro tem gente que tem mania de, de, Nossa, bolsa, mulher, de bolsa tem gente barata, tem mania respeito, e tá OK. Claro. Tem gente que dá uma fortuna num carro antigo que não vale quase que nada, mas sim. ali é o valor dele. Claro. Então eu valorizo a, a, as minhas coisas diferenciadas, mas eu sou dessa forma. E quando eu chego na festa que eu não tô com ele, o cliente chega para mim sim, "Eu não vi o André, cadê o sapato dele? Quero ver o sapato dele". Os uh -huh. clientes já ficam esperando para ver o sapato, qual e o sapato. E incentiva está? esse lado seu. Acho importante é a gente é falar isso. Ela gosta. Às apoia. vezes ela, aí ela fala: "Não, André, aí já tá é demais". demais. Calma aí, não, eu podo aí, ele tá. também, é é muito. muito. <laughs> né, né, Dedé? Pode ele, ele fez mas, sempre para mim, a gente escolhe junto. A, a gente a... sempre foi assim. Também. Desde namorado, a gente gosta de uma coisa assim. A gente combina muito é, também, é. né? É. Assim, sem querer, não é. Mas a gente tem uns estilos assim de combinar. Os tons, as cores, as pessoas já sabem também. Tipo o tom da gravata então, com o é, seu vestido. É. A gente combina ficar... legal, assim, é. o, o, os looks, assim. a gente, Eu tenho que estar mais ou menos do jeito que eu tenho. Na minha paleta, ela, ou vice-versa. Gravata eu tenho. <laughs> centenas é. de gravata, ah, então é. coisas assim diferenciadas, exclusivas. Eu curto essas coisas. Sim. Mas Trabalha com eu só assim, precisa, né? o, é. o meu trabalho também. As, as pessoas cobram. Nossa, Giovana, você não tava tão bonita nessa festa. Você, na minha <laughs> Eita, festa você estava é, não tão tem legal. Uma concorrência. Realmente, é, é a gente acaba trabalhando com a imagem. Hum. E, e a gente tem esse... esse eu, eu penso muito na exclusividade. Um ponto importante também, que a gente não falou, que vocês estão presentes nas festas. Sim. Isso faz muita diferença. Porque às vezes é você faz uma festa num é. cerimonial e o dono não está lá. Vocês não. Vocês estão em todas a as festas. A gente pés. está em Até Às hoje, vezes se dividem, isso. mas na maioria das vezes os dois. Isso. Até hoje a gente tenta estar em todos os eventos quando a gente pode. Né? Às vezes quando a gente não está é porque a gente está fazendo curso. Porque a gente continua, apesar de fazer 30 anos ano que vem, continuamos inovando, continuamos viajando, continuamos fazendo cursos feiras porque você sempre tem que vir com modernidade com novidade Sim. mas assim a gente tenta estar sempre junto às vezes a gente faz é, nós fazemos até seis eventos no mesmo dia é, no, é, dia, no o que mesmo que dia chega um determinado dia normalmente é sábado sábado é a maior demanda a maior da, de, de, da história é sempre sábado uhum. então tem sábado que a gente, hoje a gente tem o Lebif consegue atender seis festas ao mesmo tempo locais diferentes, mais seis festas. E quando acontece isso, Giovana assume três e eu assumo as outras Entendi. Ou, ou seja, é, é, festa em Pedra Azul, que a gente faz muito, começa bem cedo, a gente faz as festas de lá, desce na madrugada, Azul, sempre hora, são e a gente faz as festas daqui e pega motorista, vai para Colatina, ó, oh, é uma loucura. Tem vezes que a gente sai de casa é, seis da manhã, chega oito da manhã do outro dia. Assim, mais de 24 horas, direto. Chega feliz da vida, realizado. Assim, morto, né? É. Pensar, Pensar... As pernas <laughs> assim, ó, inchando. inchando. Só, perdido, pelo amor de Deus, porque às vezes são 15 horas em pé. Em pé. E não é a lazer, é a trabalho. Então, Sim. é diferente você estar tá a lazer. É. Então, é a trabalho. Sim. Então, e, e eu agradeço muito a Deus pela nossa saúde. De a gente estar é, completando 30 anos saudável, amando o que a gente se propõe a fazer e realizado no nosso e negócio. Alegria. E juntos assim o um tempo é, inteiro, um porque inteiro. não é nada fácil ficar 24 horas hum. juntos, tanto no trabalho quanto em casa, assim, a gente pensa diferente, mas a gente percebe que às vezes o momento mas é eu ceder, tá? eu ou é... ela ceder aqui, é, mas é. no final a gente consegue ter gente uma completado. Um vou aproveitar bacana. o gancho, porque assim, esse era o meu ponto final, mas vamos, vamos, vou aproveitar o gancho, é... Eu queria dizer o seguinte, quando eu penso em vocês eu lembro daquela música de Tom Jobim e Vinícius de Moraes, não há você sem mim ah, e eu não existo linda. sem você. Porque não há André sem Giovana é. e não existe Giovana sem André. Vocês estão sempre juntos em todos os no trabalho é, num café da tarde, em todos os momentos. Então, conta pra Verdade. gente como é essa relação né, que se mistura, enfim. levanta tô até emocionada. <laughs> tô, tô segurando aqui para não chorar. <laughs> Mas até eu me emociono, pra, é, falando de vocês. É. Porque realmente é o casal mais unido que eu conheço. É. A gente tá, a gente vai fazer 25 tá. anos de casado ano que vem. Ano que e vem. 26 anos de namoro, ou seja, 31 anos. Praticamente é. juntos. E a gente nunca se separou. Nós nunca viajamos sozinhos. A gente nunca dormiu separado, a não ser é. com um problema de saúde, Nesses que infelizmente 31, já teve. É. Mas eu fiquei lá no hospital do lado dele até nessas noites. Então, assim. Nunca, né? A gente é um casal que realmente é um pouco diferente dos outros, porque quem conhece, a gente sabe. Mas é uma coisa boa. A gente é assim, a gente não consegue. Não é forçado. Não, a gente não consegue se separar. Se Eu não consigo juntos, ir para um restaurante com as amigas e ele. A gente tem que estar tá junto. Ele sabe. até brinca quando tem convites de só mulher. ele fala Essa pessoa só de mulher. Porque, Como assim, porque querem mulher separar. É muito fazer engraçado. Ele detesta. É é é <laughs> porque ele fala: Eu falo, não quero. Fazer. Você vai separar? Então, assim, é muito interessante. Dia, é. A gente realmente acorda e dorme junto o tempo inteiro. É muito bom, é maravilhoso. Tem as discussões, não é fácil, né? tem que ter uma resiliência. Mas, em cima de tudo, a gente tem um amor um para outro, uma é. cumplicidade muito grande. A gente se entende no olhar também, depois de tantos anos, né? É. E isso serviu para o pessoal pro profissional outro, é, muito. É. Aí eu brinco também, chegou em casa, não fala de trabalho. Porque mas se deixar, é ele fala difícil. 24 horas. É difícil, assim, é difícil. Às vezes, no meio da noite, assim, gente... Ah, engraçado, a noite, a madrugada, é, uma, é, é um momento que vem umas ideias. Hum. Oh, vem cada solução de, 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 da, da vida, e vem na madrugada. Lá no de notas. É. É. Gente, a solução daquele negócio, descobri. Às vezes eu acordo e anoto, para <laughs> é, não esquecer. Foi, já é comum, aconteceu já, várias vezes. Mas é, a gente a gente é meio que envolvido no trabalho e consumido e a gente não consegue desligar eu, eu eu admito que ela tenta desligar mais e eu não é consigo é mulher né a mulher mas, sempre dá o um tom eu, né eu, eu sou apaixonado na, na, no meu negócio as poucas vezes que a gente viaja um pouco assim dez dias é o, é o máximo Má, de, de tempo máximo, que a gente consegue ficar quem dera. tá no não dá. sexto no sétimo dia eu já fico desesperado voltar é, Eu não voltar presa. Juro, gente. Deus, acho que da privilégio. Onde, da é. onde que eu estiver, pode estar no paraíso, eu fico com saudade. E sempre trazendo novidade, eu né? Fico A gente não consegue, voltar. fica. Gente, fica. Saudade de... isso é um privilégio. Tá, fazer é, um o que ama é um, realmente é um é, privilégio. É uma felicidade, né? Enquanto, é, enquanto eu tiver saúde, eu posso estar velhinho, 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 que Deus me dê 100 anos, eu vou Amém. estar 100 anos fazendo as minhas Amém. festas. E ele vai ter, porque os avós dele, a tia, morreram com 103, 106. <laughs> então, para o ano que vem, teremos uma grande festa. Teremos. É, 30 anos. Vocês já Temos. fizeram memorar... festa? A gente já fez já. muita festa. Todo Conta ano tem fazia uma, assim, festa. Conta uma que vocês é, fizeram antes, que, né? que ficou para a história. Foi os Reis 10 anos das Reis e Rainhas. Os 10 anos, 2007. É. Foi uma festa de com 800 mil, pessoas. É. 800 a 1.000, né? Acho que deram mil é. convidados. É. Vive, clicou. É, Vive ficou a noite ficou, inteira. lagosta. Oh, foi uma assim, camarão nesse fado, né? Lagosta, é, camarão foi uma Esfá. festa que a gente podia, a gente é. se propôs e a gente revolucionou a festa é. na época. Sim. E a gente, ao longo dos anos, a gente fez algumas festas também, mas a gente está até Tem, um tempinho que a gente não faz, mas é. 2025 promete, vem aí. A gente vai juntar os 30 anos do Lebefer com os 25 anos de casado, bodas de prata, né? Ah, Antigamente, bodas de prata eram senhores que faziam bodas ah, de prata, ao é um velhinho. Olha aqui. Ele olhou pra eu mim falou, gente, era mulher, era é que... e falou, amor, gente era nóis, velho. Como é que é? Mas eu bodas sou do canal do Salvador, é, gente. É, é, né? É, né, é, tipo é um velhinho muito, moderno, né? né? É claro. Não, moderno. nada de velho. Mas, enfim, a gente tá muito feliz, é porque é. A, gente, a gente se ama, a gente se realiza, a gente é feliz, e a gente... Eu nasci pra isso. É. Para o nosso negócio e para a nossa vida. E eu acho que quando você está com amor, faz com amor, a gente o por que que pareça, é... Apesar de é. a gente rodar noites e noites, dormir três horas, quatro horas, às vezes, por dia, a gente não envelhece. Eu não, acho que a gente já não acostumou. envelheceu. Não, maravilhoso. Porque, então, <laughs> tá maravilhoso. Então. Está de boa. Está maravilhoso. Só agradecer. Então, hoje o Lebife, né? Ele tem tá três casas, né, que é o Lebê Master, Lebê. Lounge, Lounge e o Le Studio. Estúdio. Isso. É, é, é muito bom salientar, porque às vezes tem algumas pessoas que até hoje não conhecem o estúdio, né? O Levife Master é o de Jardim Camburi. Maior. o Levife Lounge em Jardim da Penha. E o Estúdio Lounge é em cima do Lebife Lounge, uhum. que é uma festa menor, para festas intimistas. Eu faço meus aniversários, eu gosto muito. Eu é um lugar as pessoas. São, seria o um mínimo 60 e o um máximo 120 no Lebê Studio. Né? Fica, e fica bem aconchegante, né? Eu já fui em festa é lá. É, é tipo um. Todo de madeira. É, todo é lindo, intimista. dá pra ver o canal e é bem intimista, né? São ah, as é, três uma casas. E as outras, os outros três eventos, que a gente faz ser, seriam seis eventos num é, um dia. Mas até mil pessoas. É, o master tem mil pessoas. E o lounge 400. Meu estúdio. aniversário eu fiz com 700 no lounge, né? Mas é uma pegada bem, assim, um é bem versátil, porque é legal ter aquela. Aquela área externa, até a área é um, climatizada. Um então, é, é, um, é um tipo de casa que é, é. é super sucesso, é, bem longe da formalidade que existe o Lebfeimar. E a gente continua fazendo o Catering, né, os eventos é. externos né, em todo o Brasil. Né? Exatamente. Ah, é Hoje, fora, do estado. fora do Estado. Hoje a gente tem estrutura para levar o Lebfe, a gastronomia, o atendimento, da mesma forma que a gente serve nas casas Lebife em qualquer lugar do Brasil. Nossa, idêntico, é e, e sem precisar é de verdade. cozinha, sem precisar de espaço físico adequado, a gente transforma, a gente tem equipamentos industriais para uh, portáteis que, que monta uma verdadeira cozinha com todos os padrões é de vigilância sanitária e de tudo, em qualquer lugar. A gente já fez cozinhas em, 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 em terrenos, em campo de futebol, ou até no meio da rua, em asfalto, a gente fez com toda todo o critério o e a de qualidade tênis, na Ciasa, é em vários perfeita, lugares. como se estivesse dentro das casas do Isso foi Isso assim, foi um, um trajeto longo para chegar e mais que graças a Deus a gente só tem se assim, orgulhar disso. Gente, eu quero parabenizar vocês por essa história linda, essa história de sucesso, mas também de muita resiliência, muita coragem, muita fé, é, muito amor, muito amor muito né? trabalho nossa, muito e obrigada a gente que de... agradece para passar gente, um pouquinho da nossa história um exemplo de vida que vocês dão para os jovens para todos é. também e dificuldades a gente sempre passou e passa até hoje Sim. mas as conquistas são lindas maiores, são, né? são vitoriosas e realmente gratificantes porque a gente tem muito orgulho é, do que a gente faz a, a, o que até é mesmo empresa de evento é, sobreviver pós pandemia Sim. Com receita zero, com uma dificuldade absurda. Infelizmente, várias dezenas de Fecharam, empresas de, de é. eventos não estão mais. Mas a gente permanece forte, firme e realizado. Muito obrigado. Este foi mais um Pod Mais Social. Você pode conferir essa entrevista no Portal Tribuna Online, no nosso canal no YouTube e nos principais tocadores de podcast.